A equipe do programa Animal visitou o Zoológico de Frankfurt, na Alemanha. Ficamos um dia inteiro gravando as diversas espécies e seus recintos. Como na Alemanha as estações são bem definidas, a maioria dos recintos prevê uma área aberta ao ar livre e áreas fechadas para que nos períodos mais frios os animais fiquem protegidos. A nossa visita foi na primavera europeia, em maio, e os animais estavam ensaiando as suas primeiras saídas para o sol, mas a maioria ainda preferia os ambientes protegidos. O Zoo de Frankfurt possui 4.740 animais em 588 espécies, com 13 hectares e 800 mil visitantes por ano. Todos os locais são extremamente limpos e a qualidade dos animais endossa o bom tratamento que recebem. Várias espécies não são muito comuns nos zoos brasileiros e chamaram a nossa atenção. O okapi, este animal, pode ser somente encontrado nas florestas tropicais da República Democrática do Congo. Sua longa, preta e pegajosa língua é usada para agarrar os galhos das árvores e para se alimentar das folhas. Sua língua pode ter aproximadamente 45 centímetros e também pode ser usada para limpar os seus olhos e orelhas. Já o bongo antílope vive nas florestas e nas planícies africanas ocidentais e centrais, e também nas montanhas do Quênia. Como outros ungulados, são mamíferos cujos dedos são providos de cascos. Os bongos são vistos raramente em grupos grandes. Os machos tendem a ser solitários. Com os esforços dos jardins zoológicos de vários lugares do mundo, uma reintrodução à população do Quênia está sendo desenvolvida. Já este é o Malai Sambê, que é conhecido como Urso do Sol. É a menor espécie viva de urso e pode ser identificado por sua pelagem curta e lustrosa. Os machos adultos pesam entre 27 e 50 quilos e as fêmeas são ainda ligeiramente menores. São excelentes escaladores, vivem nas rochas e se alimentam de mamíferos, pássaros, ponta de árvores, de palma e pequenas frutas. O urso do sol é encontrado nas florestas chuvosas tropicais da planície do sudeste da Ásia. Aqui vemos a alegria das focas, que se divertem ao se mostrar para os visitantes. Esta é a casa das girafas. Este, o recinto dos macacos. São lugares especiais que, junto com painéis explicativos e um animatrônico do globo terrestre, chamam a atenção de todos. A entrada no Zoo de Frankfurt é de 8 euros, aproximadamente 21 reais no câmbio de hoje. E a equipe do programa Animal fez questão de adquirir os ingressos justamente para colaborar com a manutenção deste excelente local. Na sequência, uma das escolas de equitação mais belas e antigas do mundo, a Escola de Equitação Espanhola, na Áustria. O programa Animal volta.